Você sabe a importância de ter lido na vida os grandes clássicos da literatura mundial. Um prazer indiscutível tê-los em casa e relê-los. Se por acaso alguém da sua família não tem, é praticamente obrigatório ter esses clássicos em casa. E foi pensando nisso que a Folha de São Paulo está lançando a coleção Biblioteca Folha, com grandes autores como Shakespeare, Balzac, Kafka, Dostoiévski, Flaubert. Você vai todas as quintas-feiras no seu jornaleiro, com pago o preço do seu exemplar e mais R$3,50, você leva um livro como esse. O primeiro a ser lançado dia 19 de março é Madame Bovary de Flaubert, indispensável para a sua leitura. Gente, é barato demais. Se você quiser comprar só o livro, R$5,00. Uma promoção extremamente econômica e a biblioteca da sua casa certamente vai agradecer. Coleção Biblioteca da Folha. Imprescindível na sua vida. Madame Bovary, esperando você.